Fala galera, de volta aqui para mais episódio de GTA San Andreas, continuando rumo ao 100%. Não, não, o CJ não vai querer diversão não, porque ele é um cara sério, comprometido. Ele vai se encontrar com a namorada dele, não só com uma, mas com as demais namoradas, porque o CJ é um cara irresistível. Então, no episódio de hoje, o CJ vai estar fazendo um dos requisitos pro 100%, que é o encontro com as namoradas. Então, vai começar aqui com a primeira namorada do CJ, que é a namorada que o CJ consegue automaticamente ao completar a missão Desejo Incendiário, já que a maioria das namoradas do CJ tem alguns requisitos para conquistar elas. Essa marca vermelha significa que a sua namorada está em casa no momento. No caso da Denise, ela está sempre em casa das 16 às 6 da manhã. Então você pode encontrar ela em casa nesse horário. Você vai lá, assim como eu estou fazendo agora, você pega ela, você pode levar ela em algum bar, algum lugar para tomar um lanche. Vão aparecer várias opções no mapa. Ela também gosta de fazer um drive-by, que é atirar de dentro do carro. Então é só ficar andando aqui perto da casa dela mesmo, que vai aparecer alguns balas e ela vai atirar neles. Ela vai estar matando os balas aqui, ó, te ajudando. Ajudando a Grove. Aí quando der uma mensagem que ela tá, já está satisfeita e quer voltar para casa, daí você leva ela para casa. Nossa, ela faz isso melhor que os caras da Grove, hein? Quando precisar de reforço, eu vou chamar ela, não vou chamar aqueles caras não. Nossa, bem melhor que os parceiros da Grove. Só andar mais um pouco aqui. Aí depois de um tempo ela vai pedir pra levar ela pra casa, falar que se divertiu, que tá cansada. Aí você leva ela pra casa. E se tiver sorte, ela vai te chamar pra tomar um café. Mas na verdade é outra coisa, mas é assim que ela vai falar. Aí vai ter finalizado o encontro do CJ com essa namorada. Essa é a primeira namorada do CJ no jogo e uma das mais fáceis também, porque você conquista ela automaticamente fazendo a missão, já que vão ter outras namoradas aqui no jogo que vão exigir certos aspectos físicos do CJ. Tem umas que gostam do CJ gordo, outras gostam dele bem magrelo, outras gostam dele musculoso, outras sem músculo. Então vou estar mostrando a localização de cada namorada, conquistando ela e fazendo também o encontro. É necessário fazer pelo menos um encontro com cada uma, não é obrigado nenhuma porcentagem, só completar o encontro. Fazendo isso com as 6 namoradas que disponíveis no jogo, já vai ter dado a conquista Meu Crime Foi a Mais Demais. E também completado uma porcentagem do jogo para os 100%. A namorada acabou de dizer que quer ir para casa, isso significa que eu já posso voltar, entregar a namorada na casa dela, esperar ver se ela vai convidar o CJ para tomar um café. Mas independente disso, já vai ter contabilizado o encontro. Deu bom pro CJ, hein? É só aceitar, ó. Tá convidando pro café, ó. Só apertar aqui pra aceitar. E agora é só esperar. Primeiro encontro realizado com sucesso. Esse foi bem fácil, porque sua namorada já é conquistada automaticamente. Vamos partir então para a próxima. Próxima namorada então do CJ é a Michelle, é uma mecânica. Ela fica sempre aqui na autoescola de San Fierro. E para ela aceitar o CJ como namorado, ele tem que estar com a gordura com no mínimo 50%. Ele tem que estar gordão mesmo. E com sexy appeal alto. Isso você consegue usando carros caros, igual o carro que eu cheguei ali. No caso, agora ela não tá ali. Eu vou estar saindo da escola, me afastando um pouco e retornando aqui. Eu salvei o jogo e retornei no outro dia. Agora ela está aqui. Agora é só aceitar. Michelle vai ser sua namorada. Beleza, legal, ligo, vamos sair um dia desses. Deu certo. Agora vai aparecer um coraçãozinho com o local da casa da Michelle. Vamos dar uma olhada no mapa aqui, já apareceu. Vamos ver, apareceu aqui, ó, esse coração aqui, ó, que é o Norte San Fierro. Agora temos que encontrar ela na casa dela na meia-noite ao meio-dia. Chegando aqui na casa da Michelle quase 5 horas da manhã.
Sempre usando um carro bem caro, desses carros bem exóticos mesmo, para manter a sensualidade do CJ alta. Vou escolher aqui uma lanchonete para levar a Michelle. Pode ser essa aqui. E ela gosta também de o CJ dirija rápido o carro e sem bater, de preferência. Fazendo isso e trazendo a Michelle de volta para casa dela e finalizando o encontro. Give me an American V8 any day. This is so interesting. I'm just gonna listen. I love this neighborhood. Run my goddamn way, idiot! Isso aí, agora é hora de levar ela para casa e ver se o CJ, depois do beijo, vamos ver se o CJ tem sorte de ela convidar ele pro café. Cadê meu carro? Tá aqui ainda. Mano, olha esse cara com essa caixa na cabeça, velho. Que é isso? Vambora. Deu bom pro CJ, hein? Outro café, hein? Só aceitar aqui. Esperar. More life. Oh my god, CJ. Aê, mais um encontro muito bem sucedido do CJ. O CJ, como não perde tempo, vai partir para a próxima namorada. Próxima namorada é a Kate. Ela pode ser encontrada aqui nessa região, perto da academia. Bem aqui nesse parque. E os requisitos para conquistar ela é que o CJ esteja com mais de 75% de músculo. O CJ tem que estar musculoso e com a sensualidade alta. Eu deixei a musculatura no máximo, mas tem que ter mais 75%. Aí você chega aqui pra falar com ela. Sure, he got my number. Oh, great, I'll call you later. Deu certo, agora a Kate é sua namorada. Podemos encontrar ela em Paradiso. Vamos ver se apareceu mais um coraçãozinho no mapa, ainda não. Eu andei um pouquinho, vamos ver no mapa agora se apareceu o coração. Olha lá, apareceu a localização da casa dela. Podemos encontrar ela lá do meio-dia até a meia-noite. Outra coisa que eu não mencionei é que, de acordo com o desempenho que você tem com a namorada, a porcentagem que você tem de relacionamento com ela, você ganha algumas recompensas. No caso, a primeira namorada do CJ, com 50% ela te dá a chave do carro dela e com 100% ela te dá uma roupa especial. Já com a namorada anterior, a Michelle, a gente pode, enquanto estiver namorando ela, usar a garagem dela para reformar o nosso carro de graça. Com 50% ela dá as chaves do carro dela, que é um Monster. E com 100% ela dá uma roupa especial pra gente. Vamos agora nos encontrar com a Kate. A Kate, a gente vai levar ela aqui um local para comer. Vou escolher um local aqui no mapa. Tem vários locais para... Vou dar um beijo nela primeiro aqui. Agora sim, vamos escolher um local aqui no mapa. Tem vários locais aqui no mapa. Vou escolher esse aqui, fica perto da casa dela. Esse aqui serve, vou pegar meu carro topzera. Esses carros top aqui deixam o CJ com um nível de sensualidade bem alto.
As recompensas da Kate são que quando você estiver namorando ela, quando o CJ morrer, ele não perde as armas. E com 50% de relacionamento, a Kate te dá as chaves do carro dela, que é um carro funerário, e com 100% ela te dá uma roupa de médico. Recompensas muito boas, sendo a de quando você morrer e não perder as armas, uma recompensa que deve ajudar até na campanha, caso o CJ morra, ele não perde as armas. Encontro finalizado, vamos levá-la de volta para casa. E se o CJ tiver sorte aí, ser convidado para tomar um café. O CJ, como um cara irresistível, foi novamente convidado para um café, e é claro que ele não vai recusar. Carl, that was amazing. Well, I could be falling for you, CJ. Mais um encontro bem sucedido do CJ, mais uma namorada pra lista. Vamos partir então para a próxima namorada. Antes de partir para a próxima namorada, eu tô aqui nessa localização, na Academia de Las Venturas, porque um dos requisitos 100% é aprender todos os golpes das três academias. Eu já fiz em Los Santos, em San Fierro, e falta aprender os golpes aqui de Las Venturas, então vou estar fazendo isso agora. Pra aprender é bem fácil, é só chegar naquele carinha ali naquela marca vermelha. E para fazer isso, o CJ tem que estar com uma porcentagem de músculo. Ele não pode estar bem fraco, tem que ter um pouco de músculo. Aí para fazer isso, é só dar uma surra no cara aqui, ó. Só bater sem parar, sem dar chance para ele. Tem que nocautear ele mesmo. Ó, usa os golpes que você aprendeu na outra. Derrotando ele, ele vai ensinar os novos golpes. Watch this. It'll come in handy. Rush your opponent and strike fast. You gotta press home your advantage. Just keep piling on the pressure. Don't give your opponent time to fight back. Golpes aprendidos, os golpes que você aprendeu por último. É os que vão ficar por padrão no CJ. Vamos estar dando uma olhada nas estatísticas aqui para ver a porcentagem. Total do game até agora, 96,26. Eu vou dar uma surra aqui no cara de novo para mostrar os golpes que ele mesmo me ensinou. Nossa, bater com. Nossa, errei aqui. Ó, não pode vacilar, senão ele te derrota. Olha lá, ó. Minha vida, ó. Acho muito legal esse golpe aqui. De segurar e dar ajoelhada. Olha lá. Naquele combo, ó. Ó, é muito bom pra finalizar, hein? Agora sim, vamos lá atrás da próxima namorada. A próxima namorada do CJ é a Helena, e ela pode ser encontrada aqui nessa região de Blueberry. Ela fica aqui nos fundos da Munition, praticando tiro. E para conquistar ela, o CJ tem que estar sem músculo e bem magrelo. E com a sensualidade alta, então tem que perder todo o músculo na academia e também perder toda a gordura. Perdendo toda a gordura e continuar praticando na academia também vai fazer perder músculo. E a sensualidade alta é só usar roupas caras, acessórios caros, cabelos e tatuagens. Fazendo isso, você vai ser aprovado pela Helena. Pronto, agora a Helena é sua namorada, ela mora em French Range. Ela pode ser encontrada lá das 14 às 2 da manhã, das 8 ao meio-dia, fica nessa localização aqui a casa dela. E para encontro você pode levá-la em vários lugares que vão estar disponíveis no mapa, como
uma lanchonete, um barzinho. E as recompensas que você tem a namorar a Helena, que você tem acesso ao galpão dela aqui na fazenda, que tem umas armas ali dentro, lança-chamas, uma serra, coquetel molotov. E uma outra coisa, você pode levar ela para o encontro aqui nesse restaurante, pode ser aqui perto mesmo. E com 50% também de progresso com ela, ela te dá as chaves do carro dela, que é um bandido. E com 100% você ganha uma roupa especial. Pronto, ela se divertiu, agora é só levar ela pra casa e aguardar o convite pro café. Nossa, o Jay é um cara resistível mesmo, hein? Mais um convite pra tomar café. Vamos lá, então. Mais um encontro bem sucedido do CJ. Vamos então partir para a próxima namorada. Próximo namorado, o CJ também conquista durante a campanha. Ela mora aqui nessa região ao norte de Las Venturas. O CJ conhece ela durante a missão A Chave para o Coração dela, que é uma missão de preparação para o roubo ao Cassino Calígula. A diferença é que para essa namorada o CJ pode estar usando uma roupa especial. Essa roupa aqui que ele ganhou na própria missão, que ele conquistou essa namorada. E a diferença aqui com a Millie é que logo no primeiro encontro ela já te dá a roupa especial. E com dois encontros ou 35% você consegue o cartão para usar no roubo do Calígula. Com 50% de relacionamento ela te dá as chaves do carro rosa dela. Aqui com 100% não dá nada, porque a roupa você já ganha no primeiro encontro. Essa é a diferença. Então essa é a mais fácil, é só ir na casa dela, não precisa nem sair daqui. Então vamos para a próxima e última namorada do CJ. Próxima namorada do CJ é a Bárbara, e ela mora aqui em El Quebrados. El Quebrados fica aqui no norte, nessa localização aqui no mapa, bem nessa cidadezinha aqui. E os requisitos para ser aceito pela Bárbara são sex appeal alto e que o CJ esteja com no mínimo 50% de gordura. Então ela gosta do CJ bem gordinho. A sensualidade ali se consegue usando carros caros. Deu certo, a Bárbara agora é mais uma namorada do CJ. Ela é uma policial. É só se afastar um pouco, vai aparecer a localização da casa da Bárbara com coração no mapa. Retornando aqui para o encontro com a Bárbara, a casa dela fica nessa região aqui. Fica no local onde eu encontrei com ela mesmo. Esse local aqui no mapa. E ela pode ser encontrada na casa dela das 16 às 6 da manhã. Olha só, já veio a conquista, meu crime foi amar demais. O jogo já considerou como um encontro, eu vim buscar ela aqui, ó. Isso nem com, ó, só escolhi um lugar. Mas então o jogo considera o encontro quando eu já venho buscar a namorada. Às vezes assim eu vou estar fazendo um encontro completo com ela, vou levar ela no local para comer, depois vou levar ela de volta na casa dela e ver se ela vai me convidar também para tomar um café. As recompensas de namorar a Bárbara é quando o CJ for preso, ele não perde as armas. Com 50% ela te dá as chaves da rancher da polícia dela. E com 100% você ganha uma roupa de policial. Então é muito vantajoso para o CJ não perder as armas caso ele for preso.
Pronto, ela já tá satisfeita. É só levar ela pra casa e aguardar o convite para o café. Houve um pequeno acidente no caminho, o cara bateu no nosso carro e acabou capotando, eu consegui sair correndo. Ainda bem que consegui trazer ela salvo, porque senão eu ia perder a namorada e também ia perder também o café. Então essa foi a sexta namorada do CJ aqui no game. Tem as seis namoradas conquistadas. O CJ vai ter que ter muito cuidado para que elas não se encontrem uma com a outra. No momento que o CJ estiver com uma, isso pode ocorrer também, né? Vamos dar uma olhada em estatísticas para ver a porcentagem do game até agora. 96,26%. Então essas foram as namoradas do CJ. Muito obrigado a todos. Um grande abraço e até a próxima. Falou!